Sei que eu tô com essas coisas em mim agora. Eu mereço. Cadê meu traje espacial? Vai sobreviver. Isso ainda não explica como veio parar aqui. Deve ser um desses casos de mundos paralelos. Isso só existe na teoria. Uma teoria bem incerta. Tá brincando? Pra mim é muito certa. Se você soubesse de onde aquele McLaren veio, ia ajudar muito. Para de falar! Exatamente. Ninguém vai ficar sabendo de nada sentado aqui. Caso não tenha notado, você está detido como prisioneiro. Eu não sou prisioneiro. Só fiquei pra ver se consigo ajudar. Você não é o único preocupado com alguém próximo. Eu cuido dele. Mas não. Eu odeio crianças. Nuvem de nanite. Eles estão sendo atraídos pela atmosfera. Mas onde é que você está? Então é você mesmo. Isso é muito perturbador. Por que não volta pro lugar de onde veio? Estou tentando, Mané.